Fique ligado no futebol. Ponte Preta contratou o zagueiro Nilson Júnior até o final da temporada. A Ponte Preta contratou também o meia Dodô por empréstimo até o final deste ano. O Shabab Al-Ali contratou o meio-campista brasileiro Breno Lemos do América Mineiro. Southampton contratou Joe Hotwell do Bournemouth por empréstimo. O atacante Thiago Andrade, que não teve contrato renovado com o Atlético Paranaense, está acertando com o Sichuan da China. Polícias, Raiton e time da Ucrânia fez proposta ao São Paulo pelo jogador Thales Costa. São Paulo analisa investida. Marcelo e Lyon estão na corrida para contratar o jogador do West Ham, Saïd Benrahma. O West Ham poderá aceitar uma oferta de 20 a 25 milhões de euros pelo jogador. Brentford, Brighton, Wolverhampton e Celtic continuam as negociações para contratar o goleiro Kevin Kelleher do Liverpool por empréstimo. O Benfica pretende verificar a situação de Luca Langone, atacante argentino do Boca Juniors. Napoli fechou um acordo de 18 milhões de euros para contratar o atacante do Hellas Verona, Cyril Ngong. Barcelona, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Manchester City e Arsenal estão monitorando a situação do atacante brasileiro Cauã Elias do Fluminense. O Vitória oficializou a contratação do meia Luan, que estava livre no mercado após deixar o Grêmio. Corinthians possui negociações em andamento com o Toluca do México pela contratação do centroavante Pedro Raul. O nome do jogador foi levado à diretoria do Timão e foi muito bem avaliado. O Alvinegro busca reserva para Yuri Alberto e Pedro Raul vê com bons olhos um retorno ao Brasil.